Salve família, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aí no canal 7 Vidas Outdoor Japão. Eu sou o Rogério e você, parceiro, como é que tá? Tudo bem? Então, mano, eu fui desafiado aí pelo Flávio a confeccionar alguma coisa de madeira usando apenas uma ferramenta de corte. E é lógico que a gente vai usar a nossa neck knife, né, velho? Ele usou a neck knife, eu vou usar a minha também, mano. É uma mini pitbull, tá? Ela é da Timberland. Ela é full tang. Eu usei ela por causa dessa... Vou usar ela por causa dessa ponta aqui. Ela é muito boa, tá ligado? Pra fazer entalhe. Ela é um pouquinho maior, coube certinho na minha mão aqui. Então... eu vou usar ela. Demorou? Ó, vamos fazer assim. Eu acabei de chegar. Tá um mato. Não liguei. O mato ainda tá crescendo, vai crescer mais ainda. Até agosto aí vai estar bruto aqui esses matos, vai ser difícil de chegar até aqui. Eu tô no meu abrigo aí, ou o que sobrou dele, que tá destruindo ele. Só automaticamente de tantos animais virem aqui. Tem muito pássaro, tá ligado, que posa aqui, então tá quebrando. E eu tenho que achar uma forquilha, cara. Por que eu tenho que achar uma forquilha? Porque o cabo da minha pederneira quebrou. Mas eu tava usando ela, o cabo quebrou. E bem agora que eu ia fazer um vídeo específico para gravar ela, o Flávio me mandou esse desafio aí, cara. Então vamos fazer esse desafio e vamos ver o que que dá. Demorou, família? Só vamos. Eu não trouxe muita coisa não. Cara, isso aqui é uma coisa que não pode faltar, mano. Eu nunca campo sem isso aqui. É igual faca, tá ligado? Isso aqui é essencial. Demorou. Beber um gole d'água e vamos fazer fogo. Garrafinha Nalgene aí. Vambora. Vamos fazer fogo. Um dos meus inscritos aí, ele entrou em contato comigo e ele disse assim, que ele queria um vídeo específico de fogueira. Então, vamos executar essa tarefa aí, porque tem que ter, né, cara? A gente tem que aprender essas coisas, isso é necessário saber fazer. Demorou? Vamos começar então. Ó, primeiro de tudo, você vai separar o local que você vai fazer a fogueira. Eu vou fazer aqui, porque eu sempre faço aqui, demorou? E aí, tem vários tipos de fogueira. Eu vou usar essa aqui porque eu gosto desse método. Acho que fica muito bom. Tranquilo? Que é o seguinte, ó. Você vai pôr um tronco ali, mais ou menos da altura de 4 dedos aí pra ficar bom. Demorou? E aí você vai vir aí com... não sei qual que é a sua isca de fogo. Se você tem uma isca de fogo aí, né? Eu vou pegar aqui o que eu tenho aqui. É uma isca tradicional que eu uso em todos os vídeos praticamente. Dá aquela de chavada nela para ela ficar fácil. Demorou? Graveto fino primeiro, tá? Eu vou colher uns aqui e já volto. Ó, como é que eu vou saber qual que é a madeira certa para mim colher, tá ligado? Olha aqui. Tá vendo aqui? Escuta, ó. Esse barulho significa seco. Se você catar um galho verde... Deixa eu ir em uma outra árvore aqui. Ai, que o galho ainda tá verde. Mano, não tem nem como não diferenciar. Olha um galho verde. Ele ainda vai estar cheio de folha.
Os galhos secos geralmente, ou esses galhos que ficam assim, ó. Não sei se dá pra ver aí. Deixa eu ver. Cadê? Aqui, ó. Ele tá pendurado, ó. Tá sequinho. Esses tipos de galhos são os melhores, porque já tá seco. Ó, aqui, ó. Ó, dobrei. Não quebrou, ó. É. Tá bom isso aqui. E aí você vai pegando galhos pequenos para que sua fogueira seja 100% funcional. Beleza? Eu peguei um tanto aqui que vai dar para mim começar já. E aí, ó. Tá vendo? Ela fecha uma mão. Aí a gente vem aqui, posiciona. Bora. Eu sempre deixo lenha, tá vendo? Tem lenha aqui que eu tinha deixado do último acampamento, então eu vou usar ela. E vamos pro vídeo aqui, velho. Você vai vir aqui, ó. Quebra todos eles. Bem pequeno, para que o fogo pegue rápido, cara. Isso aqui é muito muito rápido para pegar. Você vai ver a hora que você for fazer, que você for tentar, é coisa de... É lógico, se não tiver chovendo também, né? Tem todo o esquema aí. E aí você vai aqui, pá. Ó, se vocês gostarem da ideia da fogueira aí, vocês deixam no comentário que essa fogueira é a que eu tenho mais utilizado recentemente. Mas tem vários outros modelos aí de fogueira que dá pra usar. Aí você, ó, separa aqui, beleza? Aqui tá o mais fino. Aí depois vem os mais grossos. Os mais grossos. E depois os... Tá aí. E depois os troncos maiores que você for usar. Esse aqui não vai quebrar não. Quebrou. Aí, ó. Então ficou como? Ficou ali o ninho, né? Os menores, os médios. E depois você só coloca os mais grossos aí. Desse tamanho aqui, ó. Quase da grossura de um braço. Beleza? Então vamos lá. Você vai fazer o quê? Se você quer que ela pegue 100%, você vai... Vou botar aqui que isso aqui é rapidão. Aqui. Ó. Tá ali, né? O que eu vou fazer? Eu vou vir com a minha... Com a minha faca e...
E aí, pegou, você vem aqui, ó, e põe em cima daquele graveto maior que eu falei pra colocar lá atrás, tá ligado? Lá embaixo. Por quê? Pra isso aqui, ó. Ó, tá vendo que ele tá ali embaixo? O graveto maior tá aí, ó. E aí, ó. Ó a fogueira aí, ó. Ó. Era só um pouquinho. Aí, ó. E vai pegando, cara. Tá vendo? Aí, ó. Já pegou. O rapaz que me pediu o vídeo tá aí, ó. Fogueira concluída, mano. É sucesso desse naipe. E conforme ela vai pegando ali, você só vai alimentando. Olha lá, ó. Já pegou, mano. Aí você só vai aqui, ó. Só vai alimentando. Por que que esse método é melhor? Porque como aquela madeira grande já tá lá atrás, tá ligado? Conforme você vai colocando a madeira, você só vai colocando elas de assim, ó. Tá ligado? Só daqui pra lá, ó. Só de assim. Pra você não ter problema depois dela ficar caindo, sabe? Desmontando toda, a fogueira fica desmontando. É muito ruim, mano, quando a fogueira fica daquele jeito. E por que que assim também eu prefiro assim? Porque se eu quiser montar alguma coisa ali atrás da fogueira pra mim pôr meu caneco, dá certinho. Aí, ó. A fogueira pegou. Você só vai alimentando ela agora. E tá concluída aí, mano. Demorou? Larguei aí então, porque a fogueira tá concluída, doido, olha lá. E os gravetos ainda tá aqui, ó, só usei pouco. E depois ainda vai entrar os grossos. E dá pra você botar tronco maior pra durar a noite toda, tá ligado? Mas se você curtiu essa ideia aí, coloca aí embaixo aí que tem mais madeira de fogueira e eu faço aí. Demorou, família? Agora a gente vai pra caça aí da forquilha, mano. Preciso de uma forquilha pra fazer aí minha pederneira, tá ligado? Porque eu não, a minha quebrou, vocês viram que ela tá sem cabo. Só vou pegar o betoning aqui. Pegar o betoning aqui, peguei o betoning e vamos ver se a gente acha uma madeira aí, doido. Seca. Não. Preciso de uma forquilha legal, tá ligado? Estilo essa aqui assim, ó. Para que eu pegue de um lado e do outro lado. Mas essa aqui tem muito nó aqui. Fica muito ruim. Nossa, o mato cresceu muito aqui onde eu tô. Eu vou procurar aqui, assim que eu achar eu volto. E cara, olha só o que eu encontrei aqui. Achei uma forquilha legal aqui, ó. Aqui, ó. E eu vou pegar ela. Vocês vão acompanhar todo o processo aí agora. Porque é essa aqui mesmo. E deixa eu só arrumar um jeito de colocar aqui. Deixa eu ver. É aqui que eu vou cortar. Aí, ó. Pitbull aqui. E aí como é que vocês vão fazer? Só aqui, ó. Ok. Pegou. Oi. Vamos ver se vai. Pegou aqui. Um pouquinho a camisa aí. Aí. Vou colocar aqui já. Vamos pegar isso. Tá vindo depois. Do lado agora. Aí. Cavei aqui. Vambora. Antes de eu começar o vídeo aí, eu vou fazer um chá aqui pra mim. Vamos lá? Aí, ó.
Eu vou fazer chá de erva cidreira, capim santo, tem gente que conhece como capim santo. E vamos botar aqui dentro e vamos deixar ferver. Não é não? Aí, nada mais justo que um cafezinho, né, velho? Ou um chazinho aí. Eu não tomo café, tá ligado? Então... Ih, caramba! Ah, tá aqui. Aí, ó. A neck knife tá aqui e a Browning tá aqui. Mas, como só pode usar um instrumento de corte, vamos lá, né? Ela já foi escolhida. Uma faca da hora. E eu vou testar ela hoje. Então, vamos começar a fazer o trabalho nela aqui. Pra não demorar muito. Demorou? Você tem que botar cebola. Tem um nó aqui, ó. Um mocinho aqui. Tem que trabalhar ele. Tem que trabalhar esse pedaço aqui, não. Tem que trabalhar outro. Vem aqui. Postou aqui, vem devagarzinho, ó. Senão vai dele. Postou aqui, puxou o dedão. Aí, tira aqui o chão dela. Esse pedaço aqui. E vamos... Ó, essa aqui que eu quero. Tá no aqui. Dá pra tirar mais viado. Isso aqui, eu aprendi esse braço, tá ligado? Vai estar, né? E eu vou estar aí. Vamos cortar isso aqui e passando o nó aqui. Então, vamos lá. Deu uma teta, vamos botar assim. Vem aqui, tio. Vamos lá. Deu uma nó assim. Aí. E, mano. Que bagulho. Aí, lá já foi. Já vai encostado. Bota lá de baixo. Depois já não corta, não vejo não. Já se aqui já. Aqui, ó. Os dois lados já tá. Mídia. Falta agora. Essa tem direção pra cá. Ei, vamos achar. Vamos achar. Tira aí. Aí, só vamos. É nada. Aí. Vamos achar pronto. E aí, galera, então, eu tava aqui acampando, aí chegou um camarada meu, aí ele passou por aqui, ele sabe que eu acampo aqui, a gente conversou, e eu queria mostrar pra vocês, mano. Ó, esse aqui é o de hoje, que eu tava fazendo, e esse aqui é o que eu tinha pego ontem, tá ligado? Eu tinha começado a fazer um ontem, e o que acontece? Deu o mesmo problema que o outro.
quando a pederneira ela entra, ela quebra a madeira, tá ligado? Então eu fiquei sem aqui. Não sei como é que eu vou fazer agora. Provavelmente eu vou editar e não vou concluir o desafio aí. Quer dizer, concluir eu vou porque eu fiz, né? Só não prestou o bagulho. Mas vamos ver se vai dar pra salvar alguma coisa. Porque quebrou, mano. Quebrou. Shoganai. Não dá pra fazer mais nada. O tempo que eu tinha já tá acabando, o tempo que eu tinha aqui, porque amanhã tem que trabalhar. Eu deixei minha mãe em casa, meu filho, minha mulher em casa pra gravar. E quebrou, mano. Quebrou, Shoganai. Mas eu acho que vou tentar consertar aqui alguma coisa. Ver se dá pra dar uma consertada aqui em alguma coisa aqui. Demorou? Eu vou falar dos canais aí que eu vou indicar, que é do Josias, Águia Branca Arte Mateira, Josias Colela. Josias, vou te desafiar. Quero ver aí o que você vai fazer, qual ferramenta você vai usar. Não, só não esquece, é uma única ferramenta, tá? De corte para o equipamento que você vai fazer. E o segundo canal que eu vou indicar, mano, é Mulher Sobrevivencialista. É da Josi. Josi, quero ver o que você vai aprontar. Gente, se inscreve nos dois canais aí. A Josi tem se destacado muito aí pelo fato dela ser mulher, tá entrando no nosso mundo aí. Não que mulher não possa, mas que é bem difícil achar, né? E Josi, quero ver aí você fazer alguma coisa aí, beleza? Josias, vou ficar na espera para ver o que você vai aprontar, você e a Josi. Flávio, muito obrigado aí, cara, por ter me desafiado. Foi divertido, mesmo que não deu certo aqui, minhas duas tentativas, eu vim pro mato, pude aproveitar um pouco. É essa a essência que a gente tem que ter, de mesmo que alguma coisa dê errado, a gente passa esse tempo ao ar livre. Eu tô aqui no meu abrigo natural. E, mano, obrigado aí mesmo pelo você estar no Brasil aí, ter me indicado na tag, ter deixado eu participar do outro lado do mundo. Vai ter os haters vão poder comentar aí agora porque não deu certo o bagulho. Mas eu vou continuar tentando aqui achar outra madeira aí, porque essas duas aqui que eu peguei não prestaram mesmo, elas quebraram. E tá nada. Mas tá aí, cara, o desafio foi cumprido, foi com uma única faca. Chegar em casa eu vou ver o que eu vou fazer com aquilo lá. A Neck Knife tá aqui. Obrigado aí, galera, pra quem assistiu até agora, ficou aí acompanhando o vídeo. Se inscreve aí no canal, tá? Comenta, compartilha, ativa o sininho pra você receber notificação toda vez que eu lançar um vídeo novo. E, mano, é isso aí, cara. Não é sempre que a gente consegue fazer as coisas, não é sempre que vai dar certo. Como eu disse, eu tô sem tempo para poder gravar. É por causa disso que eu não vou correr atrás de outra madeira aí agora para poder executar o desafio e cumpri-lo 100%. Mas 90% tá aí de eu ter feito já. Acho que já vai valer, tá ligado? Nunca trouxe um vídeo aí de eu falhando. Então tá aí, sempre tem uma primeira vez. É legal. E tem que ter a humildade também de mostrar que não deu certo. Fechou? Então é isso aí então, família. Fique com Deus. Até a próxima. E, mano, é nóis. Fechou?